Osaki Mateisha 7 around the world. What's the name of this palace? Yes. What's the name of this palace? A name of this palace. This is Gyeongbokgung. And thank you for coming. Say hello to Brazil. Hi, hi everyone. E hoje tem um monte de gente vestida de roupas. Ela me falou que esse aqui é o chapéuzinho do rei. Então eles não são coreanos, eles são chineses. Mas eles estão todos vestidos de rei e rainha coreanos. E aquele ali é como se fosse policial da guarda deles. Mas esse povo é só turista. Muito engraçado. Agora a gente vai entrar no palácio. Isso aí. Tem um monte de montanha em volta. O lugar é gigantesco. Acho que foi o maior que eu já vi. Mateisha 7 na Coreia do Sul. É isso aí.